E aí galera, beleza? Hoje a gente está vindo falar para vocês aqui da trava universal de duas portas da GC, né? Essa trava aqui é a mesma trava do que a trava de quatro portas que a gente já tem no vídeo aí, né? Também vou mandar o link aí para vocês estarem verificando. Porém, ela só acompanha dois motores, tá? E também acompanha menos chicotes aí na instalação, tá? Então vamos verificar aqui. Ela já vem com os dois motores, né? Aqui as hastes, né? Os bracinhos. Já acompanha também aqui os parafusos, né? Para você fazer a fixação dela aí. Ela tem aqui também a centralina, tá? Acompanha tudo certinho. Isso aqui é a mesma coisa, né? Os dois motores, os braços e os parafusos. E aqui os chicotes para fazer a instalação. Também já acompanha o fusível, tá, pessoal? Aqui é só fazer um encaixe certinho lá e adaptar no seu veículo, tá? Ela serve em qualquer veículo, ela é um modelo universal, beleza? Se vocês têm alguma dúvida aí referente ao produto, pode estar escrevendo abaixo aí nos comentários que a gente vai respondendo vocês, tá? E se inscreva no nosso canal, curte o vídeo aí, manda pro seu amigo que tem alguma dúvida sobre o produto lá, que tenho certeza que vai sanar a dúvida dele, beleza? Então é isso, pessoal, até o próximo vídeo aí, valeu!